Inspirado por essa conversa com a Raquel e por toda a discussão sobre a regulamentação da maconha, o Trip TV perguntou para diversas personalidades. Afinal, maconha é veneno ou remédio? Maconha não é veneno nem remédio. Assim como cerveja não é veneno, não é remédio. Tudo depende da maneira como você usa. A maconha é veneno e é remédio. Quando a gente fala maconha, a gente está falando de uma planta. E como qualquer planta, ela tem uma série de substâncias que são ativas, que têm poder. Que pode ser um poder psicotrópico ou pode ser um poder medicinal. Maconha é uma planta. E se ela vai se configurar, se constituir num remédio ou num veneno, vai depender do uso ou do abuso que se faz dela. Ninguém nunca morreu de overdose de maconha, né? A maconha é considerada um veneno por uma questão cultural. Na minha época da minha avó, maconheiro era sinônimo de assassino, de ladrão, bandido da pior espécie. Viu o Jornal Nacional, o cara, sei lá, matou não sei quem, falava maconheiro, desgraçado. Na minha visão, a maconha é uma droga que não deveria ser criminalizada. Ela é uma droga leve. É uma droga que poderia conviver dentro de alguns ambientes. É uma droga que a gente tem que olhar para ela como droga, quer dizer, não é também uma coisa que todo mundo fuma a hora que quer, ou fuma e sai dirigindo, enfim. Ela é uma substância que tem que ser legislada, tem que ser... É uma questão de saúde pública também. A maconha, ela tem um balanço, né, de mais de 10 substâncias que são psicotrópicas, que entram no cérebro. Uma delas, ela é extremamente medicinal, é o CBD. A gente tem várias evidências mostrando que o CBD serve para uma série de doenças. Porém, está ali junto o THC. Né? Então, como muita coisa da natureza, a gente tem que tirar do original, da natureza, o que nos interessa. Dizer que a maconha é medicinal é a mesma coisa que dizer que heroína é medicinal, porque dentro da heroína tem a morfina, que é uma droga absolutamente maravilhosa, anestésica, analgésica, né? E ninguém fala, vamos legalizar a heroína porque afinal ela é medicinal. Ela é tanto quanto a maconha. Ano passado eu comecei a escrever uma reportagem, a gente tinha a intuição de que tinha que trazer o depoimento dos pacientes, das pessoas que se beneficiam do uso terapêutico de maconha. E aí eu liguei para Brasília, para a Catiele, entrevistei ela, ela me contou a história da Anne, da filha dela. A filha dela tinha 60 ou 80 convulsões por semana. Na semana que eu a entrevistei, a filha dela tinha tido 3 convulsões. E, apesar disso, ela estava importando canabidiol ilegalmente. É um absurdo que tanta gente possa ser beneficiada de um fitoterápico e ninguém falar sobre isso, essas pessoas serem tratadas como criminosos e as nossas autoridades não mexerem um palitinho para facilitar a vida delas, sabe? As drogas não são necessariamente mal. Ao contrário, acho que a maconha medicinal está aí para nos provar justamente que ela pode ser, inclusive, um remédio. Eu acho que, como consumidor, ela tem direito a saber a origem do produto. Ela tem direito a pegar um rótulo em que haja lá não só a descrição do produto, como também um alerta dos danos que esse produto pode causar. Acho que a gente está num país que não tem preparo ainda para legalizar nada. A gente tem que primeiro saber lidar com os que são legais. A gente não está sabendo. Depois a gente começa a pensar. A indústria do cigarro está botando absurdamente horrores de outros poluentes, inclusive drogas que fazem a nicotina ficar mais aditiva. E o fato de ser legal não impediu nada isso. O que faz a gente achar que se fizesse essas drogas legais, a gente teria poder do governo para regulamentar a indústria? A gente está num país que não consegue regulamentar a indústria. A indústria é mais forte que o governo aqui. Enquanto a gente não conseguir nem sequer segurar a venda de álcool para adolescente, eu acho que a gente não está preparado para legalizar maconha, não. Atualmente, um médico pode até dizer para um paciente assim, olha, para você suportar toda a dor física que ele causa, a quimioterapia, todo o enjoo, o vômito que você tem em decorrência da quimioterapia que você está fazendo contra o câncer, a única forma de você enfrentar tudo isso seria você fumando maconha. Só que ele pode até dizer isso, mas ele vai dizer, se você disser que eu lhe disse isso, eu vou desmentir, porque a maconha é ilegal e eu posso ser acusado de criminoso. Pode ser uma droga recreativa que, se você usar, ela pode, inclusive, possibilitar conexões interessantes, não só na sua mente, como entre as pessoas, sabe? Mas isso tem que ser algo debatido sem os dogmas e sem aquelas paixões de certo ou errado, feio, bonito. Tem que ser um debate mais generoso.
Thank you.